Ei, meus amores, tudo bem com vocês? Gente, estou começando um vídeo aqui, mais um vídeo nesse canal. E esse vídeo vai ser um pouquinho diferente, porque eu vou contar pra vocês os produtinhos que a Sabrina usou na minha maquiagem. Então eu fiz uma maquiagem aqui na princesa mesmo, ó. Esta make que vocês estão vendo. E eu vou mostrar pra vocês todos os produtos que foram usados nessa maquiagem, que foi um dos temas que vocês pediram lá no Instagram. Inclusive, quem ainda não me segue lá no Instagram, eu vou deixar o arroba aqui pra vocês irem lá seguir e também poder dar dicas de vídeo que vocês querem ver por aqui, tá bom? Então, hoje vamos fazer essa brincadeira. Minha make tá pronta e os produtinhos vocês vão descobrir quais são eles agora. Então, vem comigo. Bora começar a ver os produtinhos, tá, gente? Mas antes eu quero dar aquele recadinho maroto para quem ainda não assistiu nenhum vídeo aqui do canal e não sabe. A Princesa tem loja em Campinas, Sorocaba e São Paulo. Então os preços podem variar de loja para loja, tá? Às vezes eu mostro um produto aqui que pode ser que lá em Campinas tá com outro preço, tá de promoção, ou em São Paulo tá de promoção, ou aqui tá de promoção. Então esse é um preço base para vocês terem uma noção de quanto custa, tá? Os valores que eu vou deixar aí para vocês terem uma noção. Esses são os preços de Sorocaba. Então pode ser que em outra loja o valor seja diferente. Então não fica muito apegado, beleza? Vamos lá. Pronto, meus amores, descobri todos os produtos que foram usados nessa maquiagem pra contar pra vocês, tá? Então vamos lá, começando pela base da Vult, tá? A Sabrina usou essa base aqui da Vult na minha pele. É uma base com efeito mate, tá? O meu número é bege 4. Então pra iniciar a maquiagem ela usou essa base. Nem passou primer, tá? Não teve primer antes. Então todos os produtinhos que foram usados eu vou mostrar pra vocês. A base foi essa aqui da Vult. Vamos para o próximo item. Segundo passo da make, gente, é um pó, né? E aí a Sabrina optou por um pó translúcido. Usamos esse aqui da Tracta, tá? É um pó Ultra HD. Então aqui tá escrito, reduz o brilho, acabamento acetinado, efeito mate, textura suave. Foi para fazermos essa maquiagem que vocês estão vendo aqui na minha face, meninas. Tô pau. Corretivo, né, gente? Não pode faltar um corretivo. Na verdade, eu não sou de usar muito corretivo, mas Sabrina arrasou e usou aqui um corretivo. E usamos esse aqui da Ruby Kiss. É o número... é o marfim, tá? É esse aqui, ó, que a Sabrina usou na minha make. Então ela usou um corretivo aí pra tá tirando a zoneira da pessoa, né, meu amor? Porque como que funciona? Até que eu não tenho tanta não, eu acho. Não sei, talvez. Talvez eu acho que eu não tenho, né? Mas aí quando a pessoa vem me maquiar, ela sabe que eu tenho. Aí ela usa um corretivo. Então o terceiro item da nossa maquiagem foi esse corretivo aqui da Ruby Kiss. Agora é a hora do contorno, né, gente? Assim, eu não sei fazer contorno, tá, meninas? Tudo bom? Mas quem faz maquiagem sabe, e Sabrina fez um contorno aqui na nossa cara. Então ela usou duas sombras. Uma de contorno, que foi essa aqui. Pra mim, ela usou essa aqui, ó, como contorno, da Bruna Tavares. Ó, gente, Bruna Tavares tá arrasando nos produtos, hein? A que ela usou como contorno pra mim foi a cor Taupe Chique, tá? E foi essa aqui de Bruna Tavares, menina Bruna. Menina Bruna arrasa muito. Inclusive, esse batom também é de menina Bruna. Vou mostrar tudo pra vocês. E na sombra, ela usou essa daqui, ó. Essa outra sombra que ela não usou de contorno pra mim. Mas ela falou que pra peles mais escuras, podem, pra pele negra, pode usar essa aqui como contorno. Como minha pele é clara, então ela usou a outra de contorno e essa de sombra, tá, gente? Ó. E essa aqui é a Coffee, tá? Ó, que lindas as sombras. As duas de menina Bruna, Bruna Tavares. Segunda parte da sombra, Sabrina usou esse aqui, ó. É o batom da Vult, na verdade, gente. Ó, batom líquido com glitter, muito maravilhoso. Inclusive, eu estava com ele, mas o que aconteceu? A luz bateu e aí estourou e minha boca ficou branca. Mas é lindo. E foi esse que ela usou aqui na minha sombra, ó. Não sei se dá pra ver. Dá pra vocês verem mais ou menos, né? Tô com meninas. E aí, o nome dele... eu vou procurar, não é Jennifer, é Lumina, tá? O nome dele. Ó, é esse batom aqui da Vult Lumina. É incrível, gente, por favor, se vocês puderem testar, usar, é muito lindo. Ó, que ela usou na minha sombra, será que dá pra vocês verem um pouco? Ó, mais ou menos, né? A pessoa aqui não é expert em gravar vídeo de make, mas pelo menos vocês ficam sabendo, ó. É lindo esse batom. E ela usou de sombra. Então dá pra usar de sombra e de batom, meu amor. Dois em um. Gosto assim. Para deixar os meus olhos ainda mais bonitos, meu amor, ainda mais bonito que já é, ela usou o delineador da Vult também, ó. Esse delineador líquido para olhos. Então ela usou esse bonitinho aqui, ó. Delineador líquido para olhos.
Ela usou esse pra fazer o delineado, esse delineado que vocês estão vendo aqui, né, gente? Porque eu mesma, eu até faço um olho de gato, mas não fica tão maravilhoso, tá, meninas? Não fica tão maravilhoso. Próximo item, blush também da Vult, tá? O blush que ela usou foi esse aqui, ó, blush compacto Vult cor 10. Pra vocês saberem tudo certinho, pra depois não ficar confuso, ó. Cor 10, foi essa aqui que ela usou na minha maquiagem. E pra finalizar a minha maquiagem aqui, né, gente, não pode faltar o quê? Um iluminador, né, Brasil? Um iluminador não pode faltar. E esse aqui eu já acostumei tanto a usar, gente, ó, esse aqui é da Bruna Tavares. Gente, os produtos da Bruna são muito maravilhosos. Senhor Jesus, que menina musa, ó. Esse é o iluminador que as meninas usaram aqui, ó, que a Sabrina usou na minha make. Iluminador de Bruninha, menina Bruna. Gente, muito linda. As embalagens são lindas, os produtos são muito lindos. Nossa, amando. Pra finalizar a nossa make, uma máscara de cílios não poderia faltar, né, meu amor? Então usamos essa daqui da Vult, Bombastic Volume, ó. Essa aqui da Vult, que a gente usou pra finalizar, pra tá finalizando essa make maravilhosa. A gente não, a Sabrina, porque não foi eu que fiz a maquiagem, tá, meninas? Então foi a Sabrina, só pra vocês lembrarem, né? Quem sabe um dia eu consigo fazer uma make mara igual essa, né? Com esses produtos aqui, com certeza, né, Brasil? Eu podia, né, gente, fazer uma make em mim, né? Reproduzir essa make da Sabrina, mas não vai ser hoje, não, vai ser outro dia. Ó, essa aqui é a máscara de cílio que nós usamos. E para finalizar, o batom de menina Bruna, que tem o nome de alguma menina que eu não sei quem é, vou descobrir agora. Mayara! Oi, Mayara, tudo bom? Então, esse aqui, ó, é o batom que a gente finaliza de Bruna Tavares, tá? O batom Mayara. Inclusive, foi ele que eu passei na minha boca. Vou passar até de novo pra vocês verem, pra vocês terem certeza, ó. Ó. Foi ele mesmo, ó. Olha, menina, essa daqui só passa batom de Mayara. Olha! Olha! Muito maravilhosa passando batom, é que eu tô olhando aqui, ó, na câmera, viu, gente? Na câmera aqui do lado. Ó, ó. Muso é ele. Então foi esse batom que a gente usou pra finalizar essa make, meu bem. Muito fácil, hein, gente? Tá facinho fazer essa make aí. Se vocês quiserem reproduzir a make, já sabe quais são os produtos que nós estivemos usando aqui. E depois taquei um lencinho na cabeça, né, gente? Que agora eu tô moderna agora, né? Tô imitando Tássia Naves. A gente faz o quê? Bota um lenço na cabeça. Então é isso, meus amores. Esses foram os produtos que nós usamos pra fazer essa maquiagem. Todos você encontra onde? Na Princesa Supermercado de Cosméticos, né? Claro. Vídeozinho diferente por aqui, né, meus amores? Hoje fizemos uma dinâmica diferente aqui neste canal. Sabrina fez uma maquiagem pra mim. Eu vim aqui e contei todos os produtos que Sabrina usou nessa make. Porque o que que acontece? Agora você também pode reproduzir essa maquiagem aí na sua casa. Comprar os produtos aqui na Princesa Supermercado de Cosméticos, né, meu bem? Porque aqui, gente, é um lugar que você encontra tudo. São mais de 20 mil itens pra você. Você não tá entendendo, é muita coisa. Então, gente, ó, se vocês gostaram do vídeo dessa maneira, né, porque quem fez essa make foi a menina Sabrina, não foi eu não, tá? Então dá uma olhadinha bem olhada aí pra você que quer reproduzir, tá bom? E aí, se vocês gostam desse tipo de vídeo, eu faço mais, tá? Então, assim, eu venho aqui na Princesa, a gente faz uma maquiagem bem bacaninha e aí eu mostro pra vocês os produtos que a gente usou na make, tá? É uma dinâmica diferente, foi vocês que pediram lá no Instagram. Se você ainda não me segue aqui no Insta, não deixa de seguir, tá? Que lá a gente bate muito papo, a gente conversa bastante e troca bastante ideia e informação pra os vídeos aqui do canal, tá bom? Então, meus amores, se vocês gostarem, deixa aí nos comentários que aí eu gravo mais esse tipo pra vocês, esse tipo de vídeo, tá? Se você gostou desse vídeo, clica no gostei. Se você ainda não é inscrito nesse canal, meu amor, já se inscreve porque eu quero ver você mais vezes por aqui, tá bom? Beijo grande, meus amores. Obrigada pela companhia e até o próximo vídeo. Tchau!